Esse é o nosso segundo encontro do grupo. E no primeiro encontro, na semana do primeiro encontro, houveram algumas coisas que aconteceram. Dentre elas, foi o início dessa catástrofe que nós estamos vivendo. Há umas 2 semanas atrás, houve a festa de aniversário da minha sobrinha, que estava completando 13 anos. Dentre alguns brinquedinhos, minha irmã comprou um apito. E uma das sobrinhas pegou os brinquedos como de praxe e levou para casa. No domingo de resgate, essa família, que é minha irmã, o esposo dela e a minha sobrinha de 9 anos, usaram esse apito para serem localizados quando o socorro estava por perto. Devido ao barulho da chuva e das águas, eles não escutavam bem, eles gritavam, e esse apito foi o que sinalizou que haviam pessoas dentro daquela casa, naquele local, ilhadas e já submersos na água. Agradecer a Deus, porque foi através das orações desse grupo, com certeza, que Deus usou a misericórdia para encontrar a minha família, através de um apito.